Ai! Não, não. Oi! Aí, ó. Saí achando que era asa, empurrou a moto ali dentro, a moto afundou todinha dentro da água. Tu é, você pra aí, ó, pessoal. Que maravilha aqui, ó. Pega aí, pega aqui, bichão. Pega aí, bichão. Tá muito lindo, hein? Olha lá, pessoal. Será que deve ser bom pra pescar aqui? Perigoso? É. Por causa tem o que aí? Aí muita piranha? Piranha. E é? Vou falar, não sei. É, disseram que tem tambaquinho grande também aí. É, coloca agora ali. É. Agora a gente tá indo embora, pessoal, né? Agora a gente vai prosseguir viagem e mostrando pra vocês a dificuldade que a gente encontrar por a frente. Que tem lama ainda, viu? A gente vai passar em qual lama que tu falasse, Rico? A lama do porco. A lama do porco, é. Pois vamos que vamos. Tem muita gasolina? Tem que tirar a sandália para lavar logo. É isso mesmo, pessoal. Falou, William. Tu tá com a camela de lama, é, William? Comece esse lama, aí. Foi aquela que levasse o barco lá, não foi? Aqui é pressão, pessoal. É pressão. Eduardo. Tá bom, Eduardo? Tá gostando? E apoio. Vamos que vamos, pessoal. Vamos botar essa moto para pegar aqui. E o mecânico fica só olhando, judiando dos meninos. Aí depois ele vai lá e bota ela pra pegar. Vai, pô. Olha, agora deu sinal aqui, ó. Vai. Amanhã tu tá com as pernas que não aguenta, amigo. Olha, pessoal. A nossa cidade tá lá embaixo, pessoal. Estamos aqui numa área de mata, né? Tá muito bonito, pessoal. Aí a moto de William apagou a corrente, tava passando. Aí tem uma parada, estou tudo ali cansado. Igual ali parece que tá cansado, não, porque tá dançando. É aventura. É aventura, é. Aí agora a gente tá prosseguindo por aqui, pessoal. Essa cana aqui tá plantada, né? Que foi plantio. Aí tá chupando cana aqui. Tem uma parada. Vai pra aí, pessoal. Agora vai entrar dentro da mata. Agora deu bom mesmo. Agora deu bom. Agora eu quero ver. Ai, Eduardo. Vai. Pesado, pesado, pessoal. Agora eu vou iniciar a minha subida. Não tem que filme. Se mais a gente mostra. Muita força. Muita força que a moto tem, fica patinando. Consigo subir não, estou com problema no braço, tem que empurrar ela. É muito forte. Oi, Igor! Oi! Minha moto sobe não, estou com força não para empurrar ela não.
cuidado que ele tá subindo. Ajuda, Eduardo, aqui, ó. Deu errado, mano. Vou empurrar mais do ar ali pra cima. Pessoal, vocês não estão entendendo não, pessoal. Aquele igutrole, ele vai me pagar, pessoal. Ele trouxe a gente pra dentro da mata, pessoal. Oi? Cansou? Não tem. Não tem mais subida pra ir não. Eu também não tô aguentando não. Bom se tiver uma descida pesada pra ir, né? Tô com a moto dessa, não subir isso aí, bicho. Subo não, vou mentir. Eu não sou trilheiro, sou passeador. Bora, bora. Bora. É isso mesmo? Vamos continuar. Você tá com o quê? Cheio de lara ali, tava quase chorando pra subir ali, ó. Olha, pessoal, estão tudo em dúvida se é por ali ou se não. Se a gente descer dentro dessa mata, pessoal, isso é uma mata fechada, olha. Se a gente descer aqui e lá embaixo não tiver saída, não sobe mais não. É isso mesmo. Olha aí o que você arrumou. Pra cá, desce pro córrego. A gente tem que ser pra ali, olha. Porque não, tá saindo. Não, como é que a gente vai descer aqui? Aqui é um rebentão grande danado. Isso aqui eu conheço, ó. Daqui, descendo pra lá é tudo rebentão. Vem pra lá? Se tiver algum lugar pra gente sair, tem que ser pra lá, ó. Bora. Entendeu? Aí, ó. Que tu arrumasse com a gente. É bom. Tá gostando? Demais. Oxê. Aí, ó, pessoal. Que esse Igor Troll arrumou com a gente hoje aí. Voltou a render da mata. Agora não tem mais. Aí não, vai não. Tá descendo, botando pra dentro do córrego, ué. É. Pichilão é ali, ué. Não é saída dessa perna. Não tem saída não aqui não, menino. Tem não, só se for pra lá. Ué, aqui é onde a gente parou ali, ó. Vê se tem trilha pra lá. Se não tiver, pode voltar. Bora, bora. Bora? Vamos embora. Ô, seu mecânico. Quanto que o senhor vai cobrar hoje? Que hoje o senhor Ei, trabalhou. Hoje o cara tira o dia de lazer pra andar. Essa foi a outra que o cara foi embora. Ah, aquela. Aquela dele que foi, hein, Marcelo? Foi. A sua que foi mais complicada ainda, que teve que abrir até ainda, a parte do motor, né? Prejuízo, véio. Vou botar um atestado de um mês aqui, ó, lá na loja. Eita, danada pra ele. Aqui, ó. Onde foi isso? Aí, descendo agora. Olha aí. Quem é culpado disso? Hã? Quem é culpado? Se vocês não vieram pra ver, vamos embora. Fica mais chamando com o Mato Fulozinho lá dentro. Vixe, Maria. Aqui água de quê? De beber? Comadre Folozinha, pessoal, pra quem não conhece, aqui no nosso Nordeste fala que é uma criança, né, que foi perdida e foi criada dentro da mata, né? Aí diz que ela pega os cavalos, faz trança, né? Pega as pessoas, mete o cacete dentro da mata. Diz que ela faz isso, né? Não é? A comadre Folozinha, né, Igor? Né, Igor? A comadre Folozinha não faz isso, né? Pega o cabo e mete o cacete dentro da mata. Manda ela vir pra eu me travar no cacete aqui, mas ela. Olha! Olha! Quero pegar no cabelo dela aqui, ó. Olha! Ei, cabra macho! É um brinquedo, não. Botou a gente dentro da mata. É você que é fraco, não tem caminho. Que caminho aonde, rapaz? Vou mostrar você que tinha, você vai fazer a parte 2 do vídeo aqui em mata. Olha! Aí sim, aí eu gostei! Eduardo vem ali devagarzinho. Pensava que era um passarinho cantando. Oi? Vai, Igor, só tu mesmo com essas aventuras de mata, vici. Tu não tava gostando muito não, tava? Tava tão bonzinho na lama. Tava tão bonzinho, né? Dentro do mato, o cabra lá, pai, tudo de chinelo. Oi? O quê? Ficador da corrente? E agora? Tá apertado? Tá, a corrente caiu.
Aí, pessoal, já tá finalizando ali já. Digo, colocou a gente lá dentro lá. Mas foi bacana, que a gente sabe para se divertir, né? E essas coisas a gente adora estar se divertindo dentro do mato, pessoal. É no mato, é na lama. Aí agora a gente tá indo embora, né? Agradecendo a cada um de vocês que assistiu nossos vídeos, né? Quem não for inscrito, se inscreva, compartilhe e aquele like. É isso mesmo. Abraço aí a todos. Bora, Igor. Dá um salve aí, pessoal. É isso mesmo. É isso mesmo. Curte e compartilha a nossa aventura aí. É. Ele tá vindo mais pra frente. É isso mesmo.